né? E aí hoje, então, a gente quer reviver juntos nossas histórias. Trazer a lembrança nos dá esperança. Então, essa noite aí que a Amém. gente quer fazer. Estamos só começando. Esse aqui é o álbum de casamento nosso também. Lindo! Que bom, Karina! Olha, velas! Uhul! Muito bem! Sempre namorados! Só a gente vendo isso, Sim. já ontem já estava emocionado. E também lembrando assim que muitas coisas boas, né, Renan? Que a gente realmente viveu foi assim quando conhecemos a igreja. Dá pra ver? Tô vendo. Ela estava grávida de Mariana. Ah, eu lembro dessa. Essa outra aqui é uma reunião de casais aí no local. Parabéns a cada casal que está aqui. Elívia, como igreja também nós acreditamos que juntos nós crescemos melhor. Aí, continuando o versículo aqui de Eclesiastes, fala assim: melhor é serem dois do que um. Particularmente, eu dou graças a Deus que eu não estou sozinho, porque um grande sonho que eu tinha quando era solteiro era casar, achar alguém que pudesse casar. Graças a Deus, aconteceu, né? Questão do trabalho, um dá apoio ao outro, para questão de recursos financeiros, de vocês se ajudar e os dois estarem juntos, companheirismo, dormirem juntos, e três cordas. Ou seja, somos dois, mas no finalzinho desse versículo ele fala de três. E nós. Como é um versículo na Bíblia, nós não temos dúvida que esse três aí se refere a Deus, se refere à vida espiritual. Ou seja, além da gente ter todos esses relacionamentos, ter esses momentos de viagens, de casamento, de coisas isso, daquilo, muita coisa que a gente está construindo, trazer Deus e trazer espiritualidade para o nosso relacionamento é uma boa escolha. E aí, no casamento, isso também se aplica. A gente passa por situações que às vezes não se explica. E aí, a espiritualidade, Deus, essa hora, ajuda muito, muito, muito a gente. Então, os cordões de três cordas é uma bênção. Ali, ó. E eles estão vestidos temáticos de vermelhos também, a mesa também. Olha o coraçãozinho ali também, ali, ó. Brilhando ali. Isso, Edgar, muito bem. No meu dia a dia, eu disse que seria interessante se fizesse um papo legal com os casais, nos ajudando nessa comunicação. Todo mundo sabe que é um desafio para os casais diariamente, né, melhorar a comunicação entre si, né? Então, se a gente tem uma boa comunicação entre um e o outro, o Senhor nos abençoa, tudo vai na paz. Então, Manu, a gente tem aqui, perto do álbum de casamento, tem perto aqui de uma deliciosa sobremesa, tem aqui, Ah, perto das quando eu quero talheres, sim. sobremesa aí. Então, vamos pegar a sobremesa aqui. Ok, a pergunta, então, é essa aqui, ó. Um lugar para vocês viajarem juntos. Vocês dois respondem com o áudio, mas os demais casais podem digitar. Não, que eu queria muito ir para a Argentina, assim, algo só nós dois, né? Perto dos talheres. Os talheres. Um super poder para tornar seu casamento mais interessante. Se você tivesse um super poder, o que seria? O primeiro encontro de vocês. Não Toda dá. família perfeita é imperfeita. É isso. Três coisas que vocês gostam de fazer juntos. Cada casal vai fazer declaração um para o outro aqui. Não Verdade. consegue acordar sem dar um abraço. E dizer que me ama. Exatamente. Verdade. Eu te amo, viu? Amém. Eu te amo. Obrigada por tudo que a gente vive. Tá bom? Sempre namorado! Te amo muito, viu? E quero ter muito perigo com você, viu? Moço, sou muito grata ao Senhor por ter me dado você e por você ser esse paizão, esse maridão maravilhoso. Eu serei fiel para você, cuidarei de você e te amo. Amém. Eu te honro, sou fiel, sou grata a Deus por ter me dado você. Ser meu marido, ser um maravilhoso pai, eu te amo de coração. Obrigada por tudo. Amém. Fomos parceiros e fomos companheiros, tá? Te amo, coisa linda. Deus nos dá muito mais do que pedimos ou pensamos. E é
que você é pra mim. Que lindo, a emoção! Isso mesmo! Bom, você é a mulher da minha vida. Uhul! Não tem muito o que dizer da minha mulher, além da pessoa que você é, profissional. E, enfim, é o meu amor. Ai, que lindo! Desculpa, até muito lindo! Meu amor! Sem dúvida, você foi a melhor coisa que o senhor fez na minha vida. Amém. Eu muito agradeço por todo esse tempo que a gente está junto e por todo o crescimento. Nós amadurecemos, nós crescemos em vida, como pessoa, por conta justamente dessa relação. Né, que foi, começamos jovens e hoje estamos vivendo o melhor momento das nossas vidas. Amém. Hoje eu posso dizer que nessa nossa trajetória eu só tenho memória boas. Eu consigo trazer a memória só aquilo que me traz esperança. E estou muito grato ao Senhor. Eu quero agradecer a presença, foi muito bom estar com vocês. E reforçar o convite para o nosso encontro semanal, que acontece todas as semanas. No momento está sendo apenas de forma online, né? Então a gente na reunião fala sobre perdão, fala sobre paciência. E a gente vai se ajudando mutuamente com as experiências um dos outros, né? Se fortalecendo e buscando ter uma comunhão com o Senhor fortalecida e também com os casais que formam a igreja também. Nós todos somos casados, mas como o tema da reunião diz, sempre namorados, né? É bom reavivar essa chama do início do relacionamento, né? Daquele carinho a mais e tal. E que tal amanhã a gente passar um dia sem reclamar? Continua nos juntando, Chuco, às vezes nossas discussões, às vezes alguma situação que ocorra. Jesus, que a tua presença seja sempre constante na nossa casa. Que seja sempre o motivo de nos juntar e orar a ti. Amém. Então, queremos reforçar aí o que Manu e Melco falou, né? Agradecer a presença de cada casal. Deixa eu tirar foto de vocês. Preparados, todo mundo rindo aí, isso. Tchan, tchan. 3, 2, 1. Ei!